verdade fosse em dinheiro, que a humanidade fosse pagar tão grande dívida, tão alto preço. Não há 33 anos de sofrimento, quanta tormenta ele sofreu, foi rejeitado, crucificado. Comprar você e eu. Sou devedor, grande é a dívida, preço de sangue, muitas feridas. Sou devedor. Foi vencida. Quando estou lendo, vou revivendo a triste cena. Eu vejo um homem sofrer calado, vejo resgate da minha vida. Sou